segurança, foi aquela loucura, aquela rapidez, aquela coisa toda. Agora a gente tá aqui no avião já, ó. E tá chovendo pra variar. E vamos que vamos. Tá animada? Muito animada. Partiu Irlanda, gente. Então, gente, acabamos de chegar aqui na Irlanda. Estamos em Dublin. É um tempo meio feio, vai chover, sinistro. A gente comprou esse cartãozinho aqui, que é um cartãozinho de transporte que vale por 3 dias. Essa é uma opção super boa pra quem vai ficar aqui por pouco tempo, que é o que a gente vai fazer. Que é só por scanner mesmo, você vai no ônibus, passa o scannerzinho e dura por 3 dias. Pra qualquer ônibus, qualquer tipo de transporte que você pegar aqui, então é uma opção muito boa. Custou 20 euros, então, tipo, super affordable e vale super a pena. Agora a gente vai pro hotel e de lá a gente vai se aprontar pra conhecer a cidade. Baby, I like your style. On your way, it's front way, back way. You know that I don't play. Fala o quê? Fala, oi, Dayara. A gente tá aqui agora no Temple Bar, que é uma parada bem turística aqui mesmo. Todo mundo que vem pra Irlanda tem que vir pra cá. E essa é a ponte que liga o centro da cidade até a bebedeira da cidade. E essa ponte é muito bonita, a gente tirou umas fotos aqui. A gente tá focando em fazer a sessão de foto, entendeu? Porque a gente sabe quando que a gente vai voltar aqui na Irlanda. Mas é isso aí, vou mostrar um pouquinho do que tem aqui de bom pra vocês. E tá bem legal, começou a chover agora, o tempo tá uma merda, gente. Mas vamos ver aí o que a gente pode fazer. Vambora, let's go! Conta um pouquinho da história, Temple Bar. Só mostra os lugares, meu amor. Eu não conto a história, não, senão o vídeo fica chato. A gente só mostra. Você quer acompanhamento? Mas não tá mais caro. Não. Aqui a gente é pobre. Somos pobres. A gente tá num restaurante aqui, irlandês, tá? É, a gente pediu esse prato aqui, que é 100% carne irlandesa. Isso, carne irlandesa. Tipo, tô esperando muito por uma coisa boa. Um restaurante aqui chamado Old Mill. Nossa, parece ser bom. Aí eu gostei do ambiente, pelo menos o ambiente é arrumadinho. Ah, tá chovendo muito lá fora. Infelizmente, não sei como que vai ser a nossa programação hoje. Eu tô com febre, a febre diminuiu um pouquinho, mas tá voltando agora. A gente vai comer alguma coisa pra tomar o remédio. E aí a gente vai ver se a chuva dá uma diminuída e tudo mais. Mas vamos ver aí, vamos tentar gravar aí o que a gente fizer aí nessa viagem. Esse pub, porque ele é super famoso, tá super lotado lá dentro. A gente pra tirar foto aqui foi uma loucura, porque cada hora vem um querer tirar foto, tá um frio pra caraca, entendeu? Então a gente agora vai dar mais uma andada aí, vamos ver o que tem de bom. E parou de chover, graças a Deus. Então dá pra tirar umas fotinhas, dá pra aproveitar mais. Poder tirar foto, gente. Ai, meu Deus. Call it magic.
fazendo sessão de foto, gente. Então, ó, pode seguir lá no Instagram. Vou deixar o Instagram da Andréia aqui também. Gente, começou a chover de novo. Aqui, ó. A máquina tá aqui, tô protegendo ela. Esse aqui é o castelo. Ó. Estamos tentando fazer o máximo pra gravar e não danificar o equipamento. Que lindo o nosso quarto. Olha, uma mesinha aqui pra gente tomar café. Vou já mostrar o banheiro. Gente, olha a vista. Deixa eu ver a vista. Ih, me perdi. Não sei nem onde eu abro isso aqui, gente. Vou mostrar o banheiro. Deixa eu ver o banheiro. Aqui tem um espelho, super bom. E o banheiro, olha só. O banheiro, adorei, achei super chique, ó, um espelhinho aqui, tomadinho pra gente colocar secador, as toalhas, maravilhoso, achei super chique. Estamos realizados, ó, queria agradecer a Sandra, tá, que deu de presente essa estadia pra gente, então sem ela a gente não teria esse hotel maravilhoso, gente, agora vamos curtir esse hotel, pelo amor de Deus, aqui, ó. Me choquei, me choquei, me choquei. Ai, que delícia. Não, peraí. Olha só essa menina. Aqui o bondão. Ai, gente, maravilhoso isso aqui. Como é bom ser rica. Só que não. Tá, acabou. Vambora. Ai. Vambora, vamos ficar longe dessa menina. Melhor. Chega. Só bacon. Gente, tem bacon, piado. Não posso. Gente, olha isso aqui, pelo amor de Deus. Aqui tem é a nossa pobreza. Na era experimentando a blusa, não. Por que não entra na bala?